back pelo lado direito do trem. Exit train from doors on right. Eu me chamo Lincoln Pericles, vulgo LKT, como sou conhecido aqui na Quebrada, sou do Capão Redondo. Sou cineasta, entre várias milhões de coisas que eu fiz antes, assim, tipo vendedor de loja, recepcionista, já fui. Sou formado em montagem e manutenção de micro pelo Senai, mas aí posteriormente comecei a fazer cinema e faço cinema até hoje. Dentro da área do cinema, sou roteirista, sou produtor, sou diretor, sou captador de som, faço edição de som, mixagem de som e montagem, que é o que eu faço bastante também para os outros. Som, teste, teste, som. Eu sou Bruno Maciel, tenho 24 anos, sou produtor audiovisual e eu sou da Zona Sul de São Paulo. Eu sou Thaís Helena Santos Cábio. Nome artístico Thaís Escábio, tenho 44 já, sou da região da cidade de Ademar, Pedreira, e minha produtora é em Diadema, na cidade de Diadema. Bom, salve, eu sou Vicky de Carvalho, me reconheço como uma bicha preta não binária. Hoje eu atuo aqui no Grajaú, extremo sul de São Paulo, é onde eu moro e é onde eu trabalho também. Eu faço algumas coisas, né? Eu sou designer, sou artista visual, também sou modelo e trabalho com produção cultural, né? Atualmente faço parte do coletivo Quebra Mundo, que é o coletivo de audiovisual e mídia independente, na qual eu tive a oportunidade de ser uma das idealizadoras. Cá estamos aqui, atuando na nossa quebrada, fomentando a arte, a cultura e todas as movimentações artísticas e periféricas da nossa quebrada. Quando veio os DVD, eu lembro que vinha os extra dos DVD. Aí tinha os making-off, tinha os bagulho de produção. Aí eu comecei a ver ali e eu ficava, nossa, da hora. Tem alguém que faz isso. Porque antes vocês... Quando você não sabe, você acha que só tá ali, né, o bagulho. Você assiste TV, assiste filme, você acha que aquilo ali acontece. Aí depois, quando eu comecei a ver os making of em DVD, aí eu comecei a brisar, já querer fazer e tal. E aí, tipo, tem um tio meu, que é conhecido como Batata, tio Paulinho, ele era motorista de uma produtora. E ele começou a trampar como motorista, e ele contava pra nós, né, que tinha set de filmagem, essas coisas e tal. E aí, eu lembro que eu ficava muito encantado, assim, né? Nós sempre assistia coisa junto de filme também, eu e meu tio, né? Ele gostava muito de filme de Kung Fu, anime, eu, puta, amo anime até hoje, assim, assisto muito anime, adorava. E aí, meu tio contava, e ele começou uma brisa, assim, de tipo, Linko, vamos começar a filmar, fazer um negócio nosso, tá ligado? Tipo, filmar casamento, filmar batizado. E aí, posteriormente, ele passou de ser motorista da produtora, ele começou a trampar na produtora, fazer algumas funções de set, de filmagem. Então, ele foi pegando esse conhecimento e eu trocava muita ideia com ele. Então, ele foi a pessoa que me deu todo o apoio, assim, tá ligado? Depois, quando eu comecei a estudar cinema, tipo, depois, muitos anos depois, formalmente, ele me ajudou, sabe? Ele era a pessoa que, tipo, foi me levar na porta de um curso, assim. Ele falou, mano, você tem talento pra isso, você tem que fazer isso, assim, tá ligado? Eu acho que foi desde pequena, porque a minha bisavó, ela gostava muito de filme. E nós íamos para casa dela só para ouvir ela contando o filme. Então ela contava o filme antes de passar. Ela falava assim, ah, esse filme é muito bom. E ela contava todo o filme. E daí a gente ficava ouvindo ela contar sobre o filme. Depois, quando começava o filme, a gente ia embora. Então eu gostava de ouvir ela contando, né? Minha paixão por cinema começou quando eu tinha 6 anos de idade. Foi pela primeira vez no cinema e foi Amor à Primeira Vista. No meu primeiro filme, eu dormi na sessão,
Mas eu fiquei tão encantado com um pouco que eu vi que dali em diante eu decidi que é isso que eu quero para minha vida. E quando eu entrei na faculdade, no centro da cidade, eu encontrei pessoas de outras religiões, com outras realidades. E foi aí que eu percebi que São Paulo é muito grande. Meus colegas de classe, alguns já tiveram contato com audiovisual. Eu fui mexer na minha primeira câmera profissional, foi na faculdade. Enquanto alguns já faziam documentários, etc. E para poder me encaixar nessa turma, eu jovem com 17, 18 anos, foi meio difícil. Foi difícil ser aceito, porque juventude é sinônimo de inexperiência. E quando eu terminei a faculdade, graças a Deus tiramos a nota 10 no nosso TCC, eu terminei a faculdade e encontrei um mercado de trabalho muito fechado. Eu não consegui emprego em lugar nenhum. E isso me frustrou, porque quando a gente é mais novo, a gente fala que quer ser diretor de cinema, as pessoas falam que isso é impossível, é como se fosse falar que você quer ser um astronauta, você quer viajar até a Lua. Principalmente aqui na Quebrada, porque eu não tinha nenhum ponto de referência, não tinha ninguém na minha quebrada que trabalhava com cinema. Então eu não tinha uma base, alguém para me basear. A minha relação com o cinema foi assim, desde criança mesmo, né? Sempre fui muito vidrada em filmes de terror, principalmente aqueles terrores bem clichêzão, velhão, sabe? Aquelas coisas antigas. E aí, sempre, meu pai e minha mãe sempre me levaram no cinema também. Então, essa percepção do cinema na minha vida sempre foi muito próxima, né? Apesar de não ter nenhuma relação. Na infância com o cinema em si. Eu lembro que em uma época da minha vida, nem me lembro quantos anos eu tinha, meu pai comprou uma câmera filmadora grandona assim, aquelas imensas assim, e eu lembro que não podia tocar naquela câmera, que aquilo lá era uma raridade, era uma relíquia. Na época, ter uma câmera daquela era assim, impensável, né? Eu comecei a entender o audiovisual assim, né? Comecei a trabalhar com audiovisual a partir do momento que a gente iniciou com o coletivo, né? Que foi lá em 2016. O intuito do coletivo Quebra-Mundo sempre foi enaltecer e evidenciar os movimentos culturais, os artistas periféricos. E a gente começou, né, em 2016, totalmente independente. A princípio, fazendo coberturas de eventos que aconteciam na nossa quebrada, porque a gente sentia essa falta, né, das pessoas saberem o que estava acontecendo, né, e foi a partir dessa inquietação que a gente acabou fazendo a cobertura de eventos e tudo mais, e entendendo o poder do audiovisual. Quando eu comecei a fazer esse corre de cinema, não era tão popularizado ter equipamentos digital como nós tem. Tipo, vocês estão fazendo bagulho com celular. Na época, nem celular tinha. É muito importante nós entender que com o celular nós conseguimos fazer cinema, entendeu? Você pode fazer filmes maravilhosos com o celular, né? E com a luz do dia, com o espelho para refletir a luz no rosto da pessoa. Então, assim, se você conhece a narrativa, você conhece a linguagem, você conhece. Então, nós fazíamos muito assim. Ah, nós criamos um trailer. Não temos grana para comprar, como que a gente faz? Aí a gente ficava olhando, falou, meu, é um carrinho. Como que anda? Ah, portão. Portão faz assim. Então a gente comprou um negócio de portão, comprou um negócio de skate, das rodinhas, colocamos, fizemos um negócio tipo skate, colocava a câmera na mão, serviu certinho, sabe assim? Montamos um trailer. Meu último filme agora que vai estrear em Tiradentes tem imagem de celular. Porque eu acho que a gente tem que fazer com o que a gente tem na mão, tá ligado? Porque às vezes eu sinto que a burguesia quer dizer para nós que. Sabe aquela coisa? Você chega na corrida e quando você chega ele fala assim: ah, não, aqui não é a linha final, é mais para frente. E aí a gente está sempre correndo. Tipo, ah, você tem um equipamento, mas esse não é de cinema. Você tem que ter esse aqui, o Super Mega Blaster, sabe? Mas eu acho que ter esses equipamentos é muito importante para nós, tá ligado? Não ter não pode ser uma limitação para nós, mas ter acesso é mínimo. Eu consegui reunir meus amigos no quintal de casa e aí nós gravamos uma cena de ação. Falei para eles: meu, sempre tive vontade de gravar uma cena de ação na faculdade, vamos gravar uma agora? Eu não tinha fundamento. O que eu sabia de fundamento foi o que eu vi nos filmes do Jackie Chan ou do Jean-Claude Van Damme e outros artistas de artes marciais que a gente vê por aí. E foi aí que nasceu o 10 Conto,
um filme que a gente fez no improviso, sem nenhum roteiro, mas com muito amor ao cinema. É um filme onde você encontra muitas referências, até de Matrix, Rei Leão, Quentin Tarantino. E a gente postou na internet, sem nenhuma pretensão. Beleza, a gente fez esse curta-metragem aqui, ficou legal, vamos postar na internet. E viralizou. E aí a gente fez a continuação desse primeiro filme, Dois Contos. E conforme a gente ia gravando as cenas, as coisas iam acontecendo aqui no nosso bairro. E a gente parecia que a gente digitava o nosso destino. Como assim? Na semana que a gente gravou uma cena de feminicídio, aconteceu dois casos de feminicídio aqui no bairro. Na semana que a gente gravou um caso de violência policial, aconteceu o caso do jovem Guilherme, onde a polícia matou. Na semana onde a gente gravou um caso de protesto e tudo mais, aconteceu um protesto aqui no nosso bairro, na Avenida Alvarenga. E aí a gente parece, meu, tudo que a gente tá gravando tá acontecendo. A gente, às vezes, via uma ideia muito pesada e a gente ficava com certo receio. Eu me mantinha no personagem. E aí o ambiente ao redor eu via que era um pouco pesado, por assim dizer. Porque literalmente teve o caso que a gente foi gravar numa viela aqui próxima. E o pessoal realmente acreditou que era uma violência policial que realmente estava acontecendo, que não era parte do filme. Eu me sentia mal, porque eu tava levando para eles uma experiência negativa, sem intenção. Porque era papel do meu personagem fazer isso, mas o ambiente ele não tava preparado para entender que ele tava fazendo aquilo. Então eu tava trazendo a eles memórias que eles não gostariam de ter, por assim dizer. Justamente por conta das violências policiais que aconteceram durante a gravação do filme, não conosco, óbvio, mas no bairro. Por isso que o filme ele termina de uma forma, até que certa forma, otimista. São cenas de ação, cenas de violência, mas elas têm uma certa alegria, porque conforme você vai assistindo, você consegue perceber que nós ali estamos se divertindo. Acima de tudo, é uma brincadeira, sabe? Uma das inquietações que a gente teve no início da construção do coletivo foi justamente a banalização da periferia nas mídias, nos canais abertos, né? A gente estava cansada de ver a periferia como um lugar de miséria, um lugar de violência, né? Sempre falando a mesma coisa. E a gente aqui dentro sabendo que estava acontecendo muito mais coisas para além da violência e de todas essas coisas que a mídia lá, a grande mídia, apresenta, né? E aí foi a partir desse momento também que a gente falou, não, vamos ser dona das nossas próprias narrativas, vamos construir as nossas próprias histórias com as nossas vozes, com as ferramentas que a gente tem. Essa coisa da representação, assim, nas telas, seja no sentido de atrás da câmera e de frente para a câmera, né? Aí eu falo mais nesse sentido de frente para a câmera, assim, dos atores, atrizes negros e tal. E falo que enquanto uma gama de uma indústria que coloca o negro numa posição sempre de fazer os mesmos papéis e tal, a gente está, né, nessa luta simbólica, não só a gente, mas várias outras pessoas, várias outras produtoras, no sentido de balancear não, né? De colocar uma outra questão, de colocar personagens pretos numa situação, em personagens mais complexos, né? E com um tempo de tela maior, assim, digamos assim, né? E tal. E aí a gente tenta meio que isso, colocar personagens em outras situações também, né? Não seja... Porque é isso, né? Tem isso também, mas essa coisa de colocar personagens periféricos e pretos, assim, sempre numa situação com envolvimento com tráfico de drogas, com envolvimento com violência, coisas desse tipo, assim, é sempre muito difícil, né? De reverter essa imagem que a população tem, né? Da gente, né? Meu primeiro filme, que foi A Melhor Face do Espelho, eu quis falar, né, sobre a mulher, a questão do corpo, né, da mulher fora do padrão, né, mas gorda, né, gordinha.
Porque fazia parte de um projeto, né, de sexualidade que eu já fazia desde adolescente, já participava de prevenção, trabalho de prevenção de sexualidade com adolescente. Então, eu trouxe isso depois para a minha formação. Eu trabalhava com teatro, né, dentro da sexualidade, falando de HIV, né, DST. E daí eu trouxe isso também para o audiovisual. A personagem principal era negra, né? Mas até então não era de propósito, né? Eu queria que fosse alguém me representando, mas eu não tinha essa noção da importância que era ter essa mulher negra ali. Aí depois que eu, caramba, né? Muito importante, né? Ter sido ela, ter sido ela. Porque eu queria me ver, né, na tela. Então, mesmo inconsciente, né, a gente, depois que você, putz, é por isso que eu coloquei a mulher. Nós está contando nossa própria história. Esse é o mais óbvio, assim, tipo, a gente já vai fugir de estereótipos, já vai fugir de diversas coisas, assim. É óbvio, mas a gente precisa repetir. Até para nós mesmos, às vezes, tá ligado? Tipo, nós mesmos falamos assim, nossa, será que eu tô estereotipando? Sabe? Tipo, você ter essa visão, porque, tipo, nosso aprendizado de audiovisual vem desses estereótipos, assim. Então, tem esse caminho do estereótipo, né, que eu acho que a gente... Tem coisas, às vezes, que são básicas para nós, assim, que é de quebrada, né? Como eu tava dando um exemplo, assim, de, tipo, são coisas cotidianas para nós. Mas eu acho que tem uma importância muito grande, que é cada vez mais de nós tá fazendo cinema, cada vez mais de nós tá registrando nossa história, a gente conseguir se ver um no outro, se ver enquanto coletivo, se livrar das autossabotagens, é, assim, tipo, é uma autonomia que nós vai construindo coletivamente que me mostra que o mundo pode ser diferente, tá ligado? Que fala assim, tipo, depender de mim e dos meus, o mundo vai ser diferente, tá ligado? Eu não acho que é um fim. Festivais, prêmios, tá ligado? Eu acho que nós ter orgulho do que nós faz, nós exibir para os nossos, é muito mais importante do que ter uma visibilidade, digamos assim, externa. Sabe, tipo... Hoje, por exemplo, meus filmes é visto numa quebrada em Fortaleza, meus filmes é visto numa quebrada em Porto Alegre. E para mim isso é muito mais vitorioso do que eu ganhar um prêmio, né, na Alemanha, ou ganhar um prêmio, ou passar, tá ligado? Ou ter uma retrospectiva. Eu acho, eu bato no peito, acho que é motivo de orgulho também, tá ligado? Teve, sei lá... A maior revista de cinema do mundo, que é a Carreira do Cinema, deu uma matéria com entrevista comigo e tal, da hora. Eu tenho lá, meu pai tem até a matéria lá num quadrinho lá na casa dele, tá ligado? É um orgulho pra nós. Tipo assim, nós ser a melhor versão de nós é um orgulho pra nós, e um orgulho pra mim não é um orgulho individual, é um orgulho pra uma coletividade. A gente ganhou prêmios, inclusive, fomos convidados a dar entrevistas, a participar de amostras de cinema, a gente conheceu bastante gente legal, ganhamos bolsas de estudo, a gente estudou um curso de atuação com Lázaro Ramos. E aí a gente também ganhou um curso de roteiro com o Jorge Furtado, que é o diretor do Homem que Copiava. E foi incrível, uma decisão, uma brincadeira na laje nos levou. A gente recebeu mensagem de gente lá dos Estados Unidos, querendo que a gente se inscrevesse no festival de lá. E foi um filme totalmente feito sem pretensão nenhuma. A gente cresce vendo Cidade de Deus e às vezes a gente que é artista aqui na Quebrada fica se imaginando, pô, deveria ter sido da hora, deveria ter sido uma experiência legal ter feito um filme na Quebrada deles. E a gente conseguiu ter essa conquista. A gente pode falar hoje que a gente fez um filme na nossa Quebrada, levamos o pessoal da nossa Quebrada para ir no cinema, assistir o filme nosso. E é isso, hoje nós estamos... É até aqui, essa é a minha jornada. Quando eu entendi isso, que era importante eu me identificar como cineasta, para as pessoas perceberem, né, que elas podem ser. Se você gosta disso, você pode ser. E a gente pode quebrar essas... A gente precisa quebrar, né, essas barreiras, essa história. É por isso que é importante contar essas histórias, né, de pessoas que quebraram essas barreiras. É por isso que é importante contar, né, como uma mãe que foi empregada doméstica... conseguiu fazer a filha virar médica, né? Quebrou barreira. Então, é importante nós contarmos essas histórias. Agora nós vamos produzir nosso primeiro longa-metragem, depois de tantos anos, né? E na área, então, é o nosso sonho, né? De fazer um longa-metragem com dinheiro público,
Porque muita gente da periferia já está fazendo seu longa-metragem, mas com dinheiro próprio, na correria, né? com precário, né? Então a gente falou assim, não, a gente tem direito de fazer com dinheiro público, a gente vai brigar porque a gente tem esse direito. Desde quando a gente começou, a gente foi conquistando várias coisas, né? Na real, cada passo, cada material que a gente entrega já é uma conquista, né? Então, acho que enumerar essas conquistas, assim, tipo, fica até difícil, né? Mas quando a gente fez o nosso primeiro videoclipe, foi uma grande conquista. Uma das coisas que também eu acho que foi uma parada que não estava nos planos, mas acabou acontecendo por conta do movimento que a gente fez no nosso primeiro projeto da Quebrada para o Mundo, foi a questão da gente sair na revista Veja, junto com vários outros parceiros, vários outros coletivos aqui do Grajaú. E isso foi extremamente importante e necessário para o movimento que a gente faz aqui. É, a gente entende que é uma revista popular e elitizada, né? Mas é um formato também da gente dialogar com pessoas que às vezes não querem saber da nossa existência, que às vezes não sabem nem que a gente existe. É, eu fico olhando aqui a periferia, tanto de moradores que tem, e eu enxergo quantos potenciais a gente tem. Quantas histórias, por essa questão de acesso e tudo mais, eu fico pensando também quantos diretores a gente perdeu por aí, quantos atores, várias N profissões aí legais a gente tem que a gente perdeu, quantos de artista.